Programa Pescando com Amigos. Apoio Cultural, Prefeitura de Anápolis. Cidade de Todos. Começando mais um programa Pescando com Amigos. Estamos aqui organizando a aeronave. Vamos fazer um voo de 3 horas e meia até a pousada Portal da Amazônia no rio Teles Pires. Um rio muito piscoso, tem uma variedade muito grande de peixes. Na época de rio cheio, podemos variar bastante lá. Os amigos já estão terminando ali, nós estamos preparados para sair já. Vamos lá, acompanha a gente aí nessa aventura. Pescando com Amigos, rio Teles Pires. Bora! No, it just ain't so easy like that. I turn the page to read the story again. Sure seems the same, with a different name. We're breaking and rebuilding, and we're growing, always guessing, never knowing. Shocking but nothing, we're just moments. We're clever but we're clueless, we're just human. Amusing and confusing, we're trying, but where is this all leading? We'll never know. Faster than you could say disaster. Wanna take a time lapse and look at it back and find the last word. Maybe that's just the answer that we're after. But after all, we're just a bubble in a boiling pot. Just one breath in a chain of thought. The moment's just combusting. Feel certain, but we'll never, never know. Sure seems the same. Give it a different name. We're begging and we're needing and we're trying and we're breathing. Never know. Shocking, but we're nothing, we're just moments. We're clever, but we're clueless, we're just you. Bom, pessoal, mais uma vez o programa Pescando com Amigos aqui na pousada Portal da Amazônia. Meu amigão aqui de longa data, o Marcão, nosso guia Josias ali. Marcão, muita água, hein? Tá bem cheio o rio, né? Mas isso é sinal de que... Mas muito peixe também. Muito peixe, né? Muito peixe. Estamos preparados para sair já. Vamos lá, gente, vamos atrás desses peixões aqui do rio Teles Pires. Acompanha a gente. Chumbo aqui bem pesado mesmo. E um empate de aço de 200 libras. E a linha 120 milímetros. Realmente um equipamento muito pesado, mas é de acordo com o que está pedindo aqui o rio. Se colocar mais leve, o chumbo não vai descer, a isca não vai ficar bem posicionada, provavelmente não vai ter ação. Vamos lá, vamos tentar dessa forma aqui primeiro. A gente está soltando a isca e levando o barco até o local ideal. Aproximadamente uns 70 metros do ponto que nós deixamos a isca. Vamos amarrar aqui nessa galhada.
Soltamos a isca bem num poço. Josias está posicionando o barco. Olha lá, a linha fica bem esticada. Com aquele chumbo pesado, a gente consegue deixar ela no local ideal. O peixinho tá aí. Aqui já tá. Acho que já tá na boca dele. Isso é pesado. Não, hein? Será? Soca. Talvez pegou e veio pra cá de encontro também. Tá. Tá sim. Tá? Vamos lá. Vamos ver se esse peixe tá aqui mesmo. Ó, oh, tem um peixinho aqui mesmo. Pegou e engoliu, quietinho. Não vai dar muito trabalho, não. Aparentemente, mas é um começo. Nós paramos no ponto agora. Teve uma ação aí. Parece que tem um peixe aqui. Parece, não tem, né? Brigando não? Não. Peixe pequeno. Uma vez aqui eu peguei um jaú ali em cima, enorme. E ele veio desse jeito. Na hora que chegou, ele falou, opa! Deu a cara. Mas não tá brigando. Sei não, hein? Tem nada aqui não. Brigou nada, nada, nada. Poxa. Tem um peixinho aí, ó. Tem um peixe aí, moço. Tem. Pequenininho. Isso aí, isso não pesa tudo isso. Vem suave, garoto. Será que tem? Kleber, o que você me diz? Tem. Tem sim. Tem mesmo. Ó, começou, tá até pesado. Olha, garoto. Ah, ué. Rapaz, olha, eu aí, falei. A piraíba. Que eu falei? Vem manso. Vem muito quietinho. Vem manso. Chegou aqui e tomou flor. Rapaz, é branco, contei, hein? Contei aquela história. Aí. Parece um filhotinho. Nossa, e a história foi, repetiu. Aí. Olha. Aí, a piraíba. O peixe é forte. Como é que vem manso desse jeito? Parecia um peixe que não tinha nada. Tem lógica. Ah, garoto, calma. Ó. É bom demais esse telefone. Cada surpresa. Vem suave, chegou aqui. Viu a cor da a luz do sol. Desceu bravo. Será, hein? Será que é uma piraíba, isso, um jaú? Hein? É um jaú. Um jaúzinho bonito. Jaúzinho nada, um jaú bonito. Tá briscando nessa vara aqui também já. Olha. Jaú até bom, rapaz. Jaú. Vai, garoto! Não puxou. Não teve arrancada nenhuma. Olha só. Deu a cara aqui perto só, hein, Murilo? Hã? Não parecia um peixe grande, não. Parecia só um. Parecia um peixe pequeno. Um jauzinho aqui, um marmão, um jauzinho de louca. Viu acima. Jau bom, ó. Aí. Olha só. Veio pra. Toda hora uma surpresa. Olha ele. Aê, Marcão. Rapaz. Moleque levado, é rapaz. Pera aí. Moleque não levado. Não parecia nada, né? Aê, pessoal. Ó, que beleza. Algo até bom. Vou tirar aqui. E aí, Marcão? Puxou e soltou.
Tá aqui. Tá aí? Tá. Aê, ó. Tô com o Jaú aqui, né? Tô soltando um anzol. Boa. Mas já foi pro enrosco. Tá no enrosco? Foi pro enrosco. Foi pro enrosco. Já tava pego, pegou e... Eu ri muito piscoso desse telespiro. Deixando aqui, preparando pra tirar uma foto. E teve uma ação aqui na... Outro equipamento. Foi pro enrosco, loucura. Foi pro enrosco. Muito peixe, hein, Marcão? Bom demais, né, Murilo? Época de recheio. Bom, muito peixe. Estamos com o Jaú aqui, fazer a soltura dele agora. Acabou de escapar mais um. A gente vai devolver o peixe logo. Continuar a pescaria. Colocar a luva, porque... Esse peixe de couro, muito escorregadinho. Tem que fazer a soltura com calma. Peixe, dá uma descansada na água. E sair tranquilo. Vamos lá, pronto. Já o malandro. Quis comer a isca devagarzinho. Achou que a gente não ia ver, Marcão? É, achou que nós não ia ver, né? Mas, ó, tá querendo ir embora já. Peraí, gato. Foi embora. Isso aí, gente. Isso aí. Continuar a pescaria. Esse rio Telespires, esse rio tá muito cheio. Tem tempo que não enche assim, né, Marcão? Muitos anos não vejo cheio desse jeito, né? Mas já deu pra ver que a pescaria vai ser fantástica. Vamos lá. Isso aí. Fazer um bom café. Música pra ser boa tem que mexer com a gente. Ser quente, forte, diferente. Café Rancheiro é gostoso como uma boa música. Quentinho, cheiroso e com o sabor que inspira a gente. Café Rancheiro vem provar o prazer selecionado, paladar apurado. O que é bom a gente sente é o melhor realmente. Café Rancheiro, a qualidade do prazer. Entregador, vai entregar. Você pediu, 3, 2, 1, 4, 4, 7, 7. Você pede o melhor preço, a gente faz. Farmácia JK, estamos esperando você ligar. 3, 3, 2, 1, 4, 4, 7, 7. Você pede o melhor preço, a gente faz. Farmácia JK. Entregador, vai entregador. Aproveite a mega promoção Plumatex Colchões. Conjuntos Box, colchões de mola, colchões de espuma, camas box e travesseiros. Plumatex Colchões, 26 anos. Atendimento em todo o território nacional. Olha, o dia já nasceu, é rindo que eu começo o dia, indo pra minha escola, onde vou aprender coisas pra poder crescer, me espelhando em você. A história se escreve com dedicação e nós queremos escrevê-la com você. O lançamento mais aguardado do ano acaba de chegar à NASA. Que aparecido, não? Não é você, Nazinha. Estamos falando do novo Volkswagen Up. O carro com motor mais potente da categoria. Tudo nele é Up. Venha conhecer o mais econômico e seguro hatch compacto do mercado. E aproveite os veículos em estoque com redução de IPI. Além de toda a linha Novo Gol 1.0 e Novo Voyage 1.0 com taxa de 0,49. Certo, Nazinha? NASA Veículos, fazendo parte da sua vida. Thank you.
Menino correu, mas que o... Ó, ô. Vamos lá, Marcão. É contigo aí. Rapaz, pegou despercebido também. Rapaz, tu deu uma quicada pra frente aí. Deu uma, ó. Aí. Você passou numa... Não é grandão, não tem nem gente recolher, que ela tá engarranchada. Puxou bonito, hein? Ainda vai dar uma brigada ainda, vai. Firme. Chegar aqui perto e vai... Vai dar a cara. Nós acabamos de soltar um jaú, não sei se puderam acompanhar. E já engatou o outro. Não deu 5 minutos, hein, Murilo? Não deu 5 minutos. É outro, só que é pequeno. Mas... Ele deu uma puxada, hein, não Marcão? Não é possível que ele fez essa puxada toda. Engraçado, né? Como engraçado. O outro maior não puxou e esse menor. Esse levou. Mas olha só. Olha aí. Opa! Desse tamanho. Fez um piseiro aqui. Ah, é abusadinho esse rapaz. Aí. É do mesmo, né? Do pintadinho. É. Ah, soltar ele, Murilo. Soltar ele esse aí. Pela puxada parecia bem maior, né? Mas ele fica... É valente. É um peixe que fica... É. 50 quilos, não chega, Marcão? Chega, 50, mas esse aqui, ele é amarelo, cresce pra caramba. Fazer a soltura dele aqui do lado de cá. Fica fácil, né, Kleber? Puxou muito mais forte que o outro. Bem menor. Tá descansadão, vamos lá. Ó, oh, saiu bonito, saiu abriu bonito. Abriu bem, né? Isso aí, produtividade. Um atrás do outro. É como fazer um bom café. Música pra ser boa tem que mexer com a gente. Ser quente, forte, diferente. Café Rancheiro é gostoso como uma boa música. Quentinho, cheiroso e com sabor que inspira a gente. Café Rancheiro, vem provar o prazer selecionado. Paladar apurado. O que é bom a gente sente é o melhor realmente. Café Rancheiro, a qualidade do prazer. Entregador, vai entregador, vem. Quando ele vai levar na bagagem o que você pediu. 3, 3, 2, 1, 4, 4, 7, 7. Você pede o melhor preço, a gente faz. Farmácia JK, estamos esperando você ligar. 3, 3, 2, 1, 4, 4, 7, 7. Você pede o melhor preço, a gente faz. Farmácia JK. Entregador, vai entregador. Aproveite a mega promoção Plumatex Colchões. Conjuntos Box. Colchões de mola. Colchões de espuma. Camas Box. E travesseiros. Plumatex Colchões. 26 anos. Atendimento em todo o território nacional. Olha, o dia já nasceu, é rindo que eu começo o dia. Indo pra minha escola, onde vou aprender coisas pra poder crescer, me espelhando em você. Orion, construindo o futuro. Orion, valorizando o saber. A história se escreve com dedicação e nós queremos escrevê-la com você. O lançamento mais aguardado do ano acaba de chegar à NASA. Que aparecido, não? Não é você, Nazinha. Estamos falando do novo Volkswagen Up. O carro com motor mais potente da categoria. Tudo nele é Up. Venha conhecer o mais econômico e seguro hatch compacto do mercado. E aproveite os veículos em estoque com redução de IPI. Além de toda a linha Novo Gol 1.0 e Novo Voyage 1.0 com taxa de 0,49. Certo, Nazinha? NASA Veículos, fazendo parte da sua vida. We'll be right back.
a pegada é boa. É boa, boa, boa. Firme. Pegou bruto. Peixe é bom. Não tenho dúvida que é um peixe bom. Não é peixe ruim, não. É peixe brabo. Normal aqui no Telespires. Normal. Peixe bravo aqui é normal. Pô, então agora, gente. Já deu essa puxadona bruta. Vamos lá, vamos trabalhar. É um rio que tá cheio. É um rio com muita pedra. Então a gente não pode... Aí, ó. Vai tomar linha, vai brigar muito ainda. Não, é peixe pequeno. É peixe grande. O equipamento é bom. A linha é forte. Mas não pode dar bobeira. Tem que ser com cuidado, com calma. Tem muito peixe grande aqui, pirarara, jaú, piraíba. A puxada foi boa. Olha lá, olha a linha, bebe água, menina. É uma vara de 200 libras. Uma vara da Shimano, Trevala. Olha que puxada pra baixo, nossa. Peixão. Peixão bonito, tem certeza disso. Peixão bonito. Trabalhar com calma, a gente não tá com pressa. A gente quer tirar o peixe, mostrar, tirar uma foto e devolver ele. Então a gente vai trabalhando, tomar cuidado, porque pode ser um peixe que passa pra baixo do barco. Então, aí ó, tá vindo pra cá. Então a gente já volta pra cá e trabalha com calma. A pegada foi muito bonita. Olha lá, olha lá, olha isso. E a linha vai embora. Nossa, força, força. Nossa, que puxada. Ih, peixe brabo, peixe brabo. Vamos ligar até o alarme aqui. A gente ouviu o som junto das tomadas de linha. Aí, opa. Tá de baixo, achei que tinha soltado. Mas tá aqui. Olha lá. Ê, peixão, você não vai embora não, né? A gente quer te ver. Programa Pescando com Amigos. Aqui na pousada Portal da Amazônia, no Rio Telespires. A gente sempre capturando belos exemplares aqui nesse local. Olha aí, olha aí. A gente fica assim ansioso pra saber que peixe que é, mas não pode precipitar e puxar com muita força. Olha lá, tem hora que você dá a impressão que o peixe foi embora, mas o trabalho é com calma. Se forçar, com certeza perde o peixe. Olha isso, varinha. Trevala. Vai cansando o braço. Vai cansando. Olha isso, não dá pra puxar, é com calma mesmo, a gente não tem pressa, pode ser 10, 15, 20, 25, 30 minutos. Vamos brigando com o peixe, o barco tá solto, o Josias, nosso guia, tá, desligou o motor agora. Com certeza é um peixe muito forte. Olha lá o trabalho da vara. É... Que é peixão, José. Peixe bom, peixe bom, Telespires. Vai, menina. Nem ideia do que seja. Olha lá, olha lá. Levantou. Nossa, é uma piraíba. Ô, piraíba bonita. Vem pra cá, menina. Vem pra cá! Piraíba bonita! Ô, Pack Boy! Apareceu a menina! Nossa senhora, deu pra ver que é uma piraíba bonita! E esse peixe é muito forte, gente. Muito forte. Fazendo força aqui, segurando a vara,
cuidado. Dá dor no braço mesmo, não adianta. Quem fala que não tem dor é porque... mentira, é porque tem que fazer força. Olha lá, a vara bebendo água. Olha a vara bebendo água. Bebe água. Já deu pra ver o peixe. Uma piraíba linda. Linda. Olha lá, bebendo água. Vara de 200 libras. Bebe água mesmo. Tem como não. Coloca a vara aqui na barriga. Olha lá, olha só que beleza de peixe. Olha que beleza de peixe. Olha, Kleber, dá um close nela aqui. Vai pro outro lado do barco, vamos trazer ela pra cá. Vamos brincar não, porque a gente não quer perder o peixe. Não dá pra subir o peixe na força. Isso aí é um erro. Quem estiver pescando um peixe desse, fisgar um peixe desse, não dá pra trazer na força. É lógico que a gente vai ficar cansado, o braço cansa, mas é com calma. O equipamento estando tranquilo, estando bem, estamos com o equipamento preparado para ela. Nós viemos para pescar isso. Então a gente não está preocupado em perder o peixe por causa do equipamento. Claro que pode acontecer, do peixe passar numa pedra, o anzol abrir, etc. Mas o equipamento está propício para esse tipo de pescaria. Então a gente fica mais tranquilo. Aí, ó, ele vai brigando, a gente vai trabalhando como a gente consegue aqui. Bonito peixe, já apareceu, nós já vimos. É uma piraíba. Olha lá, mas ela não entrega fácil. Não é um peixe que fala, opa, cansei, tô aqui. Não é não. Quando você menos espera, ela vai de novo. Olha aí, que linda. Nossa, que menina bonita. Ô, piraibona bonita. Esse rio Teles Pires é fantástico. Nada, bichona. Rapaz, não, mas é muito gostoso. Não tem explicação. Que coisa linda. Vamos passar pra cá. Vou dar uma linhazinha pra ela. Aí. É com calma, olha lá. Ela levanta, mas ela desce de novo. Não é à toa que ela é chamada tubarão da água doce, né? Tanto pela beleza, quanto pela força. Tô aqui, segurando e sentindo o peso dela. E aqui, nesse tempo que a gente tá pescando aqui, nós já descemos onde a gente tava, o barco tá, olha lá, olha a força que ela tá fazendo. Já descemos, sei lá, um quilômetro e pouco aqui ou mais. E ela tá brigando, ela vai arrastando o barco. Não sou eu que arrasto ela, ela que vai arrastando a gente. Eu tô firmando, só firmando. E aos poucos a gente vai cansando o peixe. Olha lá, olha isso. Olha isso, gente. Piraíba linda! Pescando com amigos. Que piraíba linda. Olha só, gente. Não tem como. Não tem como não ficar emocionado com um peixe desse. Não tem como. Realmente é uma emoção. Você pode ter pego 10, 20, 30. Toda vez você captura um peixe desse, você fica muito emocionado, como eu tô aqui agora. Eu tenho certeza que o Kleber aí que tá filmando, o Josias, nosso guia, também tá emocionado. A gente trabalha em equipe, não é sozinho. Eu não pesco ele sozinho. Sem o Josias eu não dava conta. Sem o Kleber pra filmar também a gente não dava conta. Olha lá, ela já cansou, ó. Já cansou. Parece que já cansou, né? Já. Mas mesmo assim não pode dar bobeira. Olha lá, olha aqui. Olha só a força que ela ainda faz. Essa briga toda, essa piraibona, já tá fazendo força para baixo. Que maravilha de peixe, gente! O Josias vai dar uma mão aí, ó. Olha que peixe é esse! Que peixe é esse? Eu vou dar uma linha aqui pro Josias. Vai me dar uma mão. Vamos levantar. Olha, tá bem fisgada, Josias. Ô, peixão bonito! Vai. Calma, Josias, vou te ajudar. Tem problema não, vai lá, deixa eu dar uma mão pra você aqui. Vem cá, garota, vem cá, garota, vem cá, garota! É, beleza, olha só que peixão lindo, gente! Aê! Esse aqui é o Rio Teles Pires, a gente tá aqui no programa Pescando com Amigos, sempre tentando trazer pra vocês emoções como essa. A gente tá pescando atrás dos peixes desses. Olha que peixe lindo! Essa é a piraíba.
peixe que a gente encontra no Rio Araguaia, na Bacia Amazônica, Tocantins. Peixe mais bravo, mais forte que a gente tem no Rio de Água Doce aqui no Brasil. Esse aqui realmente é um peixe que chega a ser uns 2 metros, 30 metros, 40. Tem que ser preservado. O que a gente mais pede para todo mundo, que a gente faz questão de frisar isso aqui, ó. Pescar um peixe desse, brigar, ter esse prazer, essa sensação e devolver ele com vida pro rio. Senão não justifica. A gente quer pescar, tirar um anzol, tirar foto, mostrar para vocês, preservar, preservação total. Entendeu? É isso que a gente quer fazer, preservar. Tem nossos amigos ali do lado de lá, vamos dar um alô para eles. Aê, pessoal! Essa piraíba aqui é uma fêmea. O macho tem um filamento mais alongado aqui na parte da cauda. Olha aí, que fêmea linda, saudável. Que beleza. Agora, gente, é tirar foto e rápido. O peixe não pode ficar muito tempo fora d'água. A gente vai ficar 2-3 minutos com ela, bater umas fotografias e vamos devolver para a água. É isso aí. Vamos lá. Ah, é isso aí, gente. Feliz demais com esse peixe. Essa briga aqui. Peixe maravilhoso. A gente fica preocupado com a integridade do animal, então a gente quer devolver ele rápido. Tiramos algumas fotos, mas a minha preocupação é devolver o peixe com saúde aqui. O rio tá cheio, não tem como a gente levar para uma praia, para lugar nenhum. Então a gente vai soltar ele aqui mesmo. Pode ser que ele escorregadinho, que ele já caia de uma vez. Vamos lá, vamos devagarzinho. Muito pesado. Muito pesado. Vou tentar colocar ele devagarzinho. Nossa. Calma. Aê, meninona. É assim que eu queria te soltar. Vai embora, vai. Isso aí, gente. Maravilha. Vamos encerrar o programa de hoje com esse peixe magnífico. E agradecendo ao Marcão da Pousada Portal. Todo mundo aí da Pousada Portal da Amazônia, aqui no Rio Telespires. Nossos parceiros mesmo. Sempre com a gente aí. A gente sempre vem pra cá. Sempre tá gravando peixe um atrás do outro. Tambaqui, pirarara, piraíba, jaú, cachorra larga. O rio muito piscoso. A gente faz questão de participar da história dele aí. Abraço a todos aí. Até o próximo programa Pescando com Amigos. Kleber, muito obrigado, nosso cinegrafista. Josias, nosso guia. Valeu demais, mais uma vez. Não é a primeira vez que a gente está pescando junto. Valeu aí vocês da nossa audiência. Abraço, valeu!